2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu conto calorias, 11, 12, eu conto pedaços, 13, eu conto refeições, 15, eu conto 16, passos, 17, eu conto degraus, 18, eu conto 18, agachamentos, 20, eu conto flexões, 22, conto inflexões, 24, eu conto derrotas, 25, eu conto quilos, eu conto gramas, eu conto miligramas. Eu conto centímetros, eu conto milímetros, eu conto segundos, eu conto minutos, eu conto dias, eu conto noites, eu conto insónias e conto madrugadas, eu conto relações, eu conto frustrações.